são fundamentais, né, porque é um elemento da democracia, né, a cidadania, os direitos políticos. Então, é um outro argumento de que, né, precisa de uma nova lei que contemple essas questões para se adequar aos processos democráticos, princípios de direitos humanos. Obrigada. Eu acho que a gente tem visto algumas manifestações bem preocupantes do uso desses dispositivos de limitação de direitos por algumas forças muito conservadoras aqui no Brasil. Então, você deve lembrar com relação a grupos de. A Polícia Federal não está atendendo um procedimento que é o agendamento do imigrante. Atende alguns, fiquei sabendo, outros não. Então, a gente tem que discutir também se. Eu quero deixar bem claro que a gente é a favor de uma nova lei, só tem algumas preocupações em relação à prática, essas questões mais abertas, que não estão bem determinadas. Claro. Acho que é para isso que a gente está justamente aqui hoje, é poder, tipo, dividir, né, essas preocupações e ver como é que fortalece ainda mais esse processo. Bom, uma nova, um novo paradigma. É um desafio responder essa pergunta, né? Estava conversando outro dia com o Paulo Willis, no SEDIC, por que que não aprova logo uma lei, né? Porque a gente começou a discutir, a gente chegou à conclusão que a gente tem a impressão que o grande desafio, né, é descobrir quem é contra uma nova lei de imigração. Quem é contra? A ver o imigrante como um sujeito de direitos, né? Quem é que está contra? Porque se a gente for consultar a sociedade civil, é a favor de uma nova lei. Ninguém se manifesta contra. Os parlamentares, a mesma coisa. O Ministério da Justiça, o Ministério do Trabalho, do Emprego, também, a mesma coisa. Todo mundo quer uma nova lei. Então, por que que não? Né? O que está impedindo essa nova lei? Dá para fazer um monte de análise, né? Acredito que tem uma onda conservadora, não só no Brasil, mas na América Latina, nos estados, nos municípios, que tá, é uma onda. Que prejudica o avanço das discussões, né? E gera uma nuvem, né? O que é o discurso? Eu sou a favor, mas na prática, como é que tu vai agir? Como é que tu vai confrontar, por exemplo, os órgãos, como os colegas colocaram, da Polícia Federal, que tem o interesse de manter aquele paradigma da segurança nacional, de manter o controle? Então, é a favor, mas como, né? Por que que não está acontecendo? Eu gostei que citou a questão da autoridade migratória, né? Eu tinha colocado que essa questão é que a Polícia Federal, ela confronta com essa criação da autoridade migratória, que, salvo engano, ela estava prevista lá no anteprojeto, aquele que foi elaborado pelos especialistas, uma comissão de especialistas, e que não chegou no Congresso porque não teve consenso dos Ministérios do Trabalho e da Justiça. Então, acredito que essa resposta, né, é uma resposta política, que tem que fazer uma análise política. O que está impedindo que se revogue se todo mundo é a favor? Então, vou deixar para abrir para o público depois essa questão, porque. Eu só pergunto. Não, só para comentar isso, é um ponto importante que a Reza levantou. Nós não temos. A sociedade civil é a favor. Né? Salvo aquelas exceções minoritárias, xenófobas, racistas, enfim, que são minoritárias mesmo na sociedade, embora às vezes ganhem uma repercussão muito grande, não, todo mundo é a favor. Porque quando a gente começa a confrontar os casos concretos, que são absurdos e kafkianos, com o processo como deve ser, as pessoas dizem: não, mas é óbvio que isso não funciona, é óbvio que tem que trocar.